Mano, pera aí. Você ainda não conhece a Phantom Signer? Uma das melhores lojas do mercado. Sim, mano, isso mesmo que você ouviu, uma das melhores lojas do mercado. Eles trabalham com flyers, thumbs, banners, fotos de perfil, logo, entre outros. E tudo isso em um preço, tipo, muito acessível mesmo, cara. Então, mano, tá esperando o quê? Vem pra Phantom Signer. Eu vou tá deixando o Discord deles aí na descrição de todos os meus vídeos. Então é isso, mano. Se você se interessar, é só você clicar aí no link do Discord deles, mano. Bora pro vídeo. Meu Deus.